lost it all today, would you stay? Could my love be enough to stimulate? If shit hit the fan, grenades got thrown, would you still show? Vamos falar agora de vestidos longos. Aquele vestido que a gente vai usar num casamento, numa formatura. Claro que nós estamos aqui na Antonieta. Me diz uma coisa, Cami, chegaram muitas novidades essa semana, não é? Chegaram, e até o final de semana que vem vai chegar mais um pouco. E tu separasse assim um pouquinho pra gente ter uma ideia do que chegou, não é? Separar assim o que o pessoal tá procurando, um modelo de cada, digamos assim, pra mostrar o que tem de tendência pra agora. Não, e assim, ó, gente, a Antonieta, ela atende mulheres de todas as idades, não é, Todos Cami? Os tamanhos. Todos os tamanhos. Se não tem exatamente aquilo que a gente quer, a gente consegue fazer aqui também. Isso eu acho que é um diferencial da tua loja, não é, Cami? É, a gente consegue confeccionar sob medida, claro, né? E às vezes tem gente que fica com medo de mandar fazer no escuro, né? Sem Como dúvida. Eu digo. Então aqui a gente tem a possibilidade de, se não serve o modelo, pelo menos tu consegue olhar, claro, ver o caimento, ver o tecido, ver se tu gosta do decote, que é mais aberto, que é mais fechado. Então a gente tem essa facilidade, né, em poder fazer como cada um quiser. Vamos começar pelos bordados, que os bordados estão super em alta. Não, olha o que é isso aqui, Cami. Tule bordado, né, a gente já falou algumas outras vezes. Aí veio esse modelo maravilhoso. Incrível. O azul Serenity, que é o tom do ano, né? Olha que coisa. E esse tule bordado com detalhe em paetê, outros tons, decotão nas costas. Não, ele tá incrível esse vestido. Ele tem... ele abre assim, tipo sereia, né? Isso. Tá incrível, incrível. O que temos mais aqui de bordado? Esse aqui é bordadão. Ai, que lindo! Vem pra uma formanda, né? Sim, olha que vestido maravilhoso. Todo bordado, bem decotado nas costas, sem tule, porque tem muita gente já que não quer mais usar tule, né? Então ele é bem pelado, todo de tule, tá de alcinha lindo. Fina. Cami, se precisa fazer o vestido, quanto tempo recorde assim tu consegue? Um vestido bordado geralmente leva mais tempo, mas um recorde seria em 30 dias, né? Olha o que é isso aqui, Cami. Esse também é lindo. Não, esse vestido é incrível, tem gente. Uma abertura na lateral, então ele fica tipo um cropped. Pois é, esse aqui é um vestido que qualquer, assim, uma mulher até um pouco mais madura pode usar, porque não é, então, desde que esteja em forma, claro, não é. Pelado, não é. Exato. Porque ele não é tão pelado na cintura. A saia godê, não, com é tecido leve, né, que agora no muito verão fluido, também ninguém quer, é? Tecidos muito pesados, o bordado é lindo. Esse de renda, que é maravilhoso. Ó, ele tem a renda toda rebordada, ó, gente. Maravilhoso. Também com bastante transparência nas costas. Decote mais profundo na frente. Esse também é um modelo bem sereia. Sim. Pra quem gosta, favorece, né? Muito. Favorece. Né? Temos mais algum bordado aí? Não, agora os lisos. Clássico, não é? Eu acho preto que esse e branco. Tem que mostrar. Esse aqui, gente, eu que insisti pra ela mostrar, porque eu acho ele assim incrível. Eu acho que as mulheres que adoram preto, né? É, tem esse gente que indo pra festa quer evitar, mas tem outras que não abrem mão, né, Carmen? Não, esse aí tá incrível. Porque o preto é sempre elegante, esse aqui tem uma com modelagem certeza. De corte reto, então ele alonga a silhueta, a fenda é maravilhosa. E ele tem até uma caldinha, e tem, né? A cauda. Ele lindo é tomara que caia, mas a gente sempre tem a opção de botar feminino. A alça, fica lindo no corpo. Separei um Tiffany também, que também é a que cor. Também é uma cor super pedida, super, não é? As madrinhas de casamento adoram. Tem uma fenda bem no meio, e assim, um nozinho, essa amarração aqui, tá lindo. Abertura, um pouco mais decotado atrás também. Agora, muito vestido claro. Liso, muito vestido liso, então a gente investe mais em recorte, em tecidos nobres, né? Que é o que tá mais em alta muito no momento. Lindo. E mais um lisão, rosa chiclete. Show, lindo. Essa cor é uma cor que levanta, ela acende a gente, não é? Tanto pra loira, pra morena, pra pele negra, pele clara, fica maravilhoso. Não, e a impressão que a gente tem é que ele é todo estruturado e que ele vai botar o corpo no lugar junto, não é? E ele realmente, ele veste muito bem. Olha aqui, gente. Aqui o zíper até em cima, mas ele tem, é mais transparente aqui. Sim, aqui ele tem aquele vizinho. E isso, pra quem não gosta de decotão, né, essa cava americana valoriza também pra quem não tem muito busto. Claro. Pra vestir um modelo ideal. Cami, me diz uma coisa. Esses vestidos todos são cavados. No caso da mulher querer algum abrigozinho, uma encharpe, eu confecciono. Isso aí daí tu confecciona, sim, não é? Porque assim, é difícil tu ter pronto já em todas, claro, as cores que combine com todos os vestidos. Então a gente tem essa opção daí de confeccionar. Confeccionar uma estola,
ou mais tipo um casaqueto, um bolero, claro, a gente pode fazer. É um bolerinho, uma boa opção também. E outros modelos, tipo esse que já tem uma cava, é simples colocar uma manga, não tem mistério. É, a gente costuma dizer que se não achou aqui na Antonieta, não acha lugar nenhum. Porque a variedade é muito grande e eu acho que tu consegue, assim, transitar muito bem por todos os estilos, não é, Cami? Isso é muito raro na idade da Cami, porque ela é novinha. Tu conseguir transitar em vários estilos, várias idades. Eu acho difícil tu limitar uma loja, claro, de festa para um determinado público, né? Porque festa é como tu diz, qualquer idade, né? Tem desde as meninas que vão pros primeiros vestidos longos, que é debut, depois festa de 15. E até a avó que vai no casamento. E até a avó que vai no casamento, agora as vós também são dama de honra. Então, assim, todas as idades precisam de vestidos de festa. E a gente tenta aqui na loja abranger todos os corpos e todas as idades. E conseguem. A Antonieta, pra quem ainda não conhece, fica aqui na Barão de Santo Ângelo. No beco da Barão, é bem a loja bem de frente, com estacionamento, uma loja ampla, com provadores ótimos, porque isso é importante quando tu vai provar um vestido de gala, espaço. Tu gosta de te afastar, te olhar, não é? Uma loja linda, gente, tem que vir conhecer. I wanna follow where she goes. I think about it. Hoje é dia de Sexy 28 aqui no programa, que a gente ama de paixão, e vamos falar de moda praia. A Sexy 28 é muito forte na moda praia, não é, Nath? Sim, a gente trouxe algumas novidades, então a gente tem biquínis, tem bodies, saídas de praia, uma linha completa. E aquela roupa assim pra ficar também na areia, de tardezinha, sim, não é? Sim, a gente chama que são as peças resort, né? Pode passear, pode, enfim, ficar bem à vontade. O que que está se usando mais, Nath? Assim, tá livre, tu usa cortininha, tu usa aquele mais larguinho, maiô, o que que o pessoal tá pedindo mais? É, a nossa ideia, como a gente vende todas as peças separadas, então a gente tem muitos modelos, tanto de calcinha quanto de busto. Então tem busto removível, tem o que é fixo, então cada uma tem que, elas escolhem pro seu tipo de corpo, assim. Mas não existe, então, assim, uma tendência, assim, forte, não é? Hoje eu acredito que a tendência que é se sentir bem, eu vejo muito isso, assim, porque a gente tem estampas que são mais vendidas, assim, essa primeira que tá na nossa arara, é que muito a gente vendida. Vai mostrar coisa por coisa. Mas cada mulher escolhe dentro dessa estampa o modelo que ela se sente melhor, mais confortável. Não, e o que eu acho legal na moda praia da Sexy 28 é que vocês atendem a vários estilos de mulheres, não é? E sabe que eu me lembrei muito de vocês quando eu tava assistindo o Miss Universo. Não sei se tu assistiu. Que legal, assisti sim. Que hoje, assim, ali tinham mulheres de muitos estilos, não é? Mulheres mais altas, mulheres não tão altas, mulheres mais normais de corpo, mulheres mais magras. Porque antes tu assistia um desfile daqueles, tu só via mulheres secas, sim, não é? Há pouco tempo atrás. E hoje, não, eu acho que as pessoas estão aceitando mais essas diferenças. E isso faz com que as pessoas também se aceitem. Sim. E se permitam usar um biquíni bacana, um maiô bacana, sem medo do julgamento, não é, Nath? Eu acho que vocês devem perceber isso nas vendas também, isso que a não gente é? Vê, assim, não tem mais aquilo, ah, eu quero usar o que tá na aquele moda. Aquele padrão, não, e aquele padrão de beleza, que tu tem que estar dentro, assim, das medidas certinhas pra entrar dentro do biquíni, não é? As sim, pessoas, eu acho que estão se aceitando mais, não é? Coisa boa, né? E a Sexy tem essa pegada, assim, de atender vários estilos de mulheres, várias idades. Todo mundo aqui sim, se enquadra na Sexy, não é? Essa aqui é a estampa que tinha. Essa é a estampa. Olhem que lindo, gente. Esse a gente trouxe uma novidade, que é o cropped. Tá. Então ele tem um bojo estruturado, então a pessoa se sente confortável. E a calcinha também, essa aqui tem várias estampas e vários modelinhos. Então não, essa já é mais confortável. Desse tu pode usar até com short, uma pantalona, que saia. Ele fica super bonito, né? Lindo, lindo de morrer. Olha aqui. Esse também chegou essa semana, a gente olha postou também lindo, no Instagram. Gente. Esse aqui, a calcinha é regulável, né? Ai, que lindo. Então, é bom na hora de tomar o sol, né? Uhum. Ela é regulável só na frente, né? Sim, na frente. E essa tá pedra lindo, maravilhosa. Olha que lindo. E olha que legal essa sustentação aqui. Né? Que pensa nas mulheres que precisam sim, dessa sustentação na lateral, não é só a cordinha. Olha aqui, esse também, ele segue muito aquele ah, modelo, ele tem a mesma, né, linha daquele. É, e ele tem é? Uma regulagem aqui. Então, às vezes, a pessoa quer uma estrutura lateral, mas aqui ela quer cavar um pouquinho claro, mais pra marquinha.
Me diz uma coisa, Nath, vocês lançaram o site de vocês, Lançamos, né? Dia 28 de outubro. E também todos os produtos estão no site. Esse aqui já é um... através do site, sim, pode comprar ele direto. Olha que lindo esse aqui. Esse aqui já é um cortininha, ele tem o bojo removível. E ele traz um pouco a tendência do babado, né? Que veio tá bem forte esse, nesse verão. Não, e tá super delicado, né? Sim. Esse outro também vem muito na tendência de mesclar, mesmo né? Babadinho, então é? Esse aqui, na verdade, são dois biquínis separados que a gente montou. Que dá pra usar o sutiã, sim. Que deve ter igual a calcinha, sim. Não é? E olhem a calcinha aqui, ó. Essa aqui é a estampa coração, a modelagem coração, que dá uma ideia de bumbum maior. Me diz uma coisa, Nath, então para encontrar vocês agora é através do site. Isso, no nosso Instagram. Redes sociais, isso. Não é? E vocês vão até a pessoa. Também, a gente tem nosso WhatsApp, podem marcar. Esse aqui é uma cortininha estruturada, né? Então ela já tem o bojo estruturado. Tá lindo esse biquíni. Olhem que biquíni lindo, gente. Muito bonito. Que vem alguma coisa metalizada, não é? Esse é um metalizado que veio também bem forte esse ano, também com a tendência de regulagem e com as cordinhas tá também. Tá super chique, né? Uhum. Tá? É pra usar no ano novo, quem vai passar na praia, tudo, é verdade. Né? Olha esse body. Esse é um dos nossos bodies. Ai, que lindo! Preto com essas tiras, fica muito bonito nas costas. Olha aqui, ó. Tem uma transparência. Fica bem bonito. Tá bárbaro. Eu tô vendo junto com vocês, porque eu não tinha visto antes. Esse é um outro body também, a gente pode usar tanto assim, quanto descer pros ombros. Ah, né? E tu pode deixar o ombro de fora, não esse é? Esse aqui fica bem bonito, tem outras cores dele. Me diz uma coisa, Nath, vocês, pra praia, vocês têm as saidinhas e o que mais que vocês têm? Tem dizer essas coisas ou isso, não? Isso ainda não temos. Seria só a moda praia, sim. Mesmo, não é? Uma estampado com essa gota, que linda. Esse é lindo e esse tem uma estampa irregular, né? Então, sim. Nunca tem uma peça igual a outra. Cada uma é cortada de claro. Uma maneira e fica bem e interessante. E acaba ficando uma peça única, não sim. É? Olha que lindo esse aqui. Esse também é um é que as meninas estão gostando bastante, né? É um engana mamãe, mas é um engana mamãe bem comportado. Então aqui ela pode subir um pouquinho, claro. Aqui desce, então ele fica só uma faixinha. Ele funciona quase como um body também, não é? Sim. É um... E com maiô. Agora vamos para a saidinha. Olha que amor. Essa aqui é na mesma estampa do biquíni que a gente mostrou. Né? E é bem gostosa, assim, bem fresquinha para o verão. É o biquíni dele, é o biquíni ali da. Esse aqui? Isso. Olha aqui que amor. Como uma graça. É? Lindo. Essa aqui eu já conheci, acho ela linda, que parece um vestidinho de renda. Essa tu tá na peça do Telo Novo, não sim. É? Com body branco por baixo. Essa tá lindo. Se sente super confortável, ó, e ela ele é bem é macia, assim, né? Ele tem um... Isso, dá pra tirar um também as alcinhas, tudo. Uma graça. E, por fim... Essa também é uma nova. Essa aqui, que tá linda também. Também tem um tecido bem levinho, bem fresquinho. É tipo, é um chifon, né? Uhum. Ó, e ela tem também o ombrinho de fora, tu pode regular a alcinha. Adorei, Nath. Adorei como tudo que vocês fazem na sexy, não é? Que é tudo novidades. Lindo. Uhum. Então, assim, ó, quem quiser estar em dia na beira da praia, na beira da piscina, tem que ser com sexy 28. Tem as coisas mais bacanas pra beira de praia, né? Sim, esperamos vocês. Então, assim, ó, entrem no site. Qual é o site? É www.sexy28.com.br, tudo por extenso. É isso aí. Ou nas redes sociais, acompanhe as meninas, porque as novidades estão sempre lá. Nath, obrigada. Super obrigada. As peças obrigada. Estão lindas, não tem como fazer feio na beira sim. Da praia, não é? Obrigada. Queremos vocês aqui de novo. Obrigada combinado? Pelo convite. Combinado. Hora de Nerto aqui no programa, aquela hora que a gente ama de paixão, porque a gente sabe que com a Nerto a gente consegue ter a roupa de piton, a roupa de pelica, a bolsa, porque é tudo direto de fábrica, gente. E o que veio hoje? Hoje veio um pouquinho de tudo, veio uns achadinhos do finalzinho do Black Friday, então tem que correr. Tem que correr, porque né? A gente tá praticamente só com o finalzinho e temos aí um preview pra ver o que semana que vem coisas a gente vai mostrar. Lindas, gente. Toda a nova coleção aqui. Bi, me diz uma coisa, vamos começar por ali, que eu achei essa bolsa um mimo. Eu não sei se é porque eu adoro bolsa pequenininha e ela tem também alcinha. É. Olha que graça, essa gente. Essa é uma bolsinha de festa, mas que vira carteira também.
Olha só aqui, mas eu usaria direto no dia a dia, te juro. É, dá pra usar. Dá pra tirar aqui e usar como carteira. Dá pra tirar esse ganchinho. Como uma clutch, né? Como uma clutch. Dá pra tirar esse ganchinho, acoplar nesse e atravessar. E uma alça maior. E atravessar. E dá até pra fazer aquela alcinha tipo capanga, ó. Quer ver? Sim. Que daí a gente segura. Ai, nem tinha pensado nisso, mas pode. Pois é, olhem que mimo e que cor maravilhosa. É um petróleo esse aqui. É, são cores maravilhosas. A gente vai trabalhar muito azul, muito amarelo, né? Toda aquela tendência europeia que a gente viu no verão passado, ela agora se concretiza aqui, maravilhosa. Então, muito amarelo mostarda, muito azul. De esse tudo azul que tá incrível. Qual é o... A gente vai dar preço hoje? Vai dar preço. Quanto essa aqui? Essa daí da nova coleção é 402. Não dá pra acreditar, não dá. Não vamos brigar. Não, não dá pra acreditar, né, gente? Imagina. Não, e agora é época de Natal. Pra tu dar de presente. Tu ganhar de presente, uma né? Maravilha. É um presente super em conta, mas que tem um valor agregado, né? Não tem quem não vá gostar de ganhar um presente. Não, não tem, desse. Ó. Fica a dica aqui, ó. Pra quem interessar. Pros maridos, não é, Bianca? Vamos se lembrar desse item. Mas aí a gente vai falar de mais presente, que é essa bolsa aqui, toda ela em piton. Olha que luxo. Tá? Essa aqui é um modelo que vocês vão ter sempre, não é? Esse é o modelo de sempre, é o segundo loja. Clássico, né? O Bi, aquela que tu tem, que nos ajudou a lançar aqui. É o primeiro modelo clássico, a gente tem aquele segundo modelo clássico que a gente já vai falar. Que também é uma graça. Uma graça. Né, inspirada, tá linda, assim, maravilhosa, tá. Só que ela é frente piton e é atrás pelica. Não, e as cores dela estão lindas. São peças que a gente tá trabalhando em cores direto nesse verão. Tá. Essa aqui, Bia? Essa aqui, que é da nova coleção já, reposição, 8 cores novas, todas pintadas na mão. 8 cores novas. Uma loucura, gente. Tá, R$1.199 na nova coleção. É a hora, na né? Na verdade, quase o preço de Black Friday. Pois é, não, eu disse pra ela, mas isso é preço de Black Friday, não é possível. Mas é nova coleção. E esse mimo aqui, porque isso aqui tá um luxo, que bolsa linda. É uma bolsa maravilhosa, esse é um achadinho agora do Black Friday. Olha que lindo, mas vai ser gente. Reeditado. Essa aí tá inacreditável, gente, R$500. Não, e ela tem um rosé. Esse azul aqui, ela tá muito delicada. Que vai bolsa com tudo, linda, né? E vai transitar muito bem. Adorei. Pro nosso inverno agora, que dizem que vai ser o muito máximo, colorido também. O máximo. Então, ó, quando a gente diz que é a hora de ter o piton, tem que vir. É a hora. Vamos falar então um pouquinho de Black Friday ainda? Sim. Esse dourado, super tendência. Com a minha saia. Combina só. Ela me provoca toda semana. É de propósito, gente. Não é em vão. E quanto essa aqui? Essa daí tá R$299,97. R$299, ó. De pelica, dourada, metalizada. Uma super dica, ó. Uma regata dessas pro ano novo. Não precisa mais nada. Tá? Mas mais nada mesmo. Ah, não. Sim. Olha aqui. O que é? O que é essa aqui? Esse é o nosso vermelho Malícia, maravilhoso, né? Quase um cereja. Um vermelho chique, elegante, R$379 na promo. R$379. Enquanto durarem os nossos estoques, ele olha, tá, eu tô precisando de uma vermelha. Não sei nem se não vai. Fica a dica pra mim, né? Olha aqui, ó. Olha aqui este luxinho. Maravilhoso, né? R$999. Linda. Vale ressaltar que como a gente ainda tá na promo, né, Carmen? A grade, ela não tá inteira, claro, né? Então, são pecinhas, são achadinhos mesmo. Vai que tá no teu tamanho. Mas como é que são as mulheres? As mulheres, nessas horas, elas ficam elásticas. Sim. A gente cabe em tudo. É verdade. A t-shirt preta, que é um clássico também. Bom, até agora a gente mostrou só clássico. São peças super atemporais, que vão fazer a diferença no guarda-roupa, sim. Porque uma peça de pelica, sempre a gente tá bem vestida, não é, Bianca? Quanto é essa aqui? R$399. Não, o preço tá incrível. Não, o que dizer disso? Não tenho o que não dizer. Não, né? Quanto, Bia? Essa daí fica R$449,97. Porque tem o piton. Porque tem o piton. Porque senão seria R$399. Aqui mais uma em piton, que também tá fica linda. Fica o mesmo preço, só olha muda a cor. Olha que linda, gente. Não, e vamos combinar, não é? Como a gente fica bem vestida, não é, Bianca? E é fácil, é prático. Tu consegue ir a qualquer lugar, não é? Tá sempre, a roupa não amassa. Tu tá sempre impecável, não é? É uma maravilha. Olha que lindo. Cor é tudo de R$399. Bom. R$399. A Carmen já tá até decorando. Pronto, você agora de cor. Essas aqui já são do pré-lançamento. É, essas aí agora elas vêm reeditadas. Não.
Morri com essa aqui. Olhem o que é essa aqui. O que, que é isso, Bianca? Agora que ela veio reeditada, ela tem um detalhezinho atrás. Ela vai ficar em torno de R$800, daí todas as novas cores. Pelica, molinha. Ela tem aquela vibe assim, confortável, não é? Que a gente pode usar com uma camiseta, ou até com escarpã também fica legal. Com um tênis. Ela vai no dia a dia e vai com tudo. Olhem que luxo que tá essa calça aqui. Quanto mesmo? Essa vai ficar 800, mas ainda tem duas unidades, gente, então tem que correr. Daqui é antiga coleção, que muda só um detalhe aqui, tá? Tá. 449. Sério? Mas é só duas unidades, então, assim, tem que correr. Tem só duas unidades de uma versão dessa calça aqui, que não é idêntica, por 499. E essa aqui já é do lançamento. Sim, ela já fica na faixa dos 800 por aqui. Não, ela tá linda de morrer, viu, Bianca? Aqui... A nossa queridinha. Essa é a querida de toda a estação, não, essa gente. Essa aqui é um luxo. Que é a clochard. Olha aqui, ó. Que amarra. Que deixa a gente magra. Deixa, o pessoal não acredita, mas quem usa uma ela não deixa. Volta atrás. Olha que calça linda. Quanto é essa aqui, Bi? Essa é o mesmo esquema. Ela vai estar em torno aí dos 849. Mas tem alguma. Mas nós temos aí três unidades. Corre. Então corre, ó, gente, porque quando a Bianca diz corre... É verdade. Vai correr mesmo. E... Preview da nova coleção. Black Dress, não é? Que é o pretinho básico. Que esse aqui todo mundo tem que ter, não é? Esse aqui também é um vestido que ele vai do tênis até, dependendo do acessório que tu coloca, tu vai a qualquer lugar com ele, até uma janta, um coquetel bacana, não é? Que ele fica perfeito. E também dá pra usar ele com sobreposição. Pode. Fica super bacana, né? Não tem como não amar. Esse aqui é inverno e verão direto. Inverno e verão. Vamos sentar pra gente ter aquele nosso papinho, Bianca. Claro, como não? Vem cá. Me diz uma coisa. O black de vocês é só à vista? Como é que funciona? A gente tá parcelando em duas vezes, né? Duas vezes ainda. Ainda dá. Então dá pra curtir um pouquinho, né? E se guardar um pouco pra nós. Então é a chance, assim, ó, de comprar presente de Natal, de colocar peças boas no guarda-roupa, não é? Peças que a gente vai usar. Afinal, a Nert só trabalha com piton, com pelica, também com pirarucu, vocês trabalham? Não, a gente não trabalha. É só piton e pelica. Piton e pelica. Piton e pelica, direto de fábrica, fica no Shopping Iguatemi, no segundo piso, pelo acesso J, que é pertinho do Outback, dá para entrar de frente na Nerto. Ou então, se você estiver dentro do shopping, no segundo piso, em frente à M. Martã. Tu enxergou a M. Martã do outro lado, está a Nerto trabalhando com piton e pelica a preço de fábrica. Quem é que não quer? Quem não quer? Todo mundo, né? Todo mundo, vem. É isso aí, queremos todo mundo na Nerto. E ó, uma roupa de pelica ou de piton faz a diferença, né? Toda a diferença. Bianca, muito obrigada Eu por hoje. Eu tenho que agradecer. Semana que vem, é claro que a Nerto está aqui conosco, não é? Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Things. Paper dreams, honey.
So now you pour your heart out, you're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Seu sorriso está sempre com você. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo. Profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itapia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. Eu cheguei agora aqui no lugar que tem as bombers mais lindas de Porto Alegre. Não, tu arrasou essa semana, né? Ela arrasou, né, ai, gente? Foi muito bom as vendas, porque as pessoas viam a, mas elas aquela pessoa. Não, a minha é maravilhosa. Olha a minha também, é maravilhosa. Vamos combinar que a minha é maravilhosa. Olha a da Graça, que linda. Graça, nós vamos ter que mostrar todas. A gente hoje vai ter que fazer super rápido, ó, pra dar tempo. Eu vou falar o seguinte, a gente não aqui faz só bomber, mas as não, bombers mas hoje estão bombers bombando. Olha aqui, essa aqui fininha, toda de tela, com um fiozinho de urex. Ai, tô apaixonada por essa roseia. Linda! Olha essa metalizada, azul, marinho. Linda! Adorada! Não. Essa dourada. Em cada momento é uma coisa. Dourada olha com preto. Essa aqui, que linda, em cetim. Toda com estampa personalizada. Olha, esta, cetim. Tem, gente, isso aqui é uma amostra, porque tem muito mais coisa. Esta em paetê, ó. Mas toda. E estampada. As de paetê tem a preta, tem a branca. Essa aqui eu me apaixonei branca também, essa rosê. Olhem que coisa mais linda. Essa aí rosê, que ficou gente pronta. Tu foi vendida na hora. Ela é maravilhosa. Daí foi feita a outra. Daí, olhem a metalizada com as mangas pretas de tule. Essa aqui com a manga de tule. A preta com a manga de tule e renda. Show, aqui, né? Essa aqui é muito linda, essa renda. Aí, essa rosinha aqui também é outra que tá show, né? Ela parece um broderizinho, não é? Ela é um broderie, olha, um broderie, olha, de malha. Essa linda. Ela é uma malha de broderie. Amei. É muito linda. Esta aqui é muito parecida com a minha, só que em rosa. Também maravilhosa, né? Olha, esta aqui, não, numa renda toda metalizada. Metalizada. Parece preta, resinada, é, né? Ela é tipo uma. Aí, essa aqui também e eu essa apaixonei aqui tem prateada também. Sério? Cor, a linda, linda. E tem em branca também, resinada. Maravilhosa. Não. E essa dourada aqui, fininha, é, perfeita é pra uma agora. Uma telinha dourada. Show. Bem. Daí a Graça me aparece com essa joia aqui. Essa aqui tá uma joia, não é, Graça? Tá linda. Olha linda, o que é, é, gente, essa peça. Essa peça tá incrível. As de paetê. E essa aqui tem outras claras, sim, que não estão prontas ainda. Que ainda não estão prontas, mas isso que a gente não mostrou. Olhem as de paetê, que também eu sou apaixonada. É. Graças a Deus eu tenho as duas. Daí nós temos a de renda branca, essa que tá maravilhosa. Renda, é uma renda linda também. Eu tenho uma de renda preta, essa branca tá incrível. Incrível, Graça. Olhem essa com lilás, não tá um luxo. E nós vamos finalizar com a minha, que fez o maior sucesso, que todo mundo amou, não é, Graça? Todo mundo, as pessoas queriam. E agora, eu acho que eu ainda vou ter duas. Essa aqui? Pra essa semana, é. Tá, então essa aqui, ó, gente, porque esse tipo de tecido é acabou difícil de achar, agora acabou, é, não é? E não, como é tudo fabricado um pouco, aqui... Eu ainda tenho um pouco. Então, quem quiser, ligue para esse número que está aqui no nosso GC, ligue, reserve a sua, porque ela é linda de morrer. É isso, Graça. Não, e as pessoas chegavam aqui essa semana e diziam, ah, eu quero aquela jaqueta da Carmen. É uma... Ai, mas tem, ela é linda, tem mais.
Esta semana é a última que vai ter ainda desconto de 20%. Sério? Eu tô, assim, todas as roupas... Todas eu tô, elas têm 20%? Todas têm 20% à vista ou 10% no crédito. E assim, ó, só pra vocês terem ideia, essas jaquetas aqui, elas custam provavelmente a metade do que em qualquer outra loja, porque aqui é direto de fábrica. Com 20% de desconto, então não tem pra mais ninguém, né? O garagem fica aqui na André Puente, número 427, quase esquina com a Ramiro, com estacionamento para cliente que fez compra. E se a porta estiver fechada, a gente aperta na campainha, porque elas abrem e atendem. É isso, Graça? É. Semana que vem a gente se vê. A dica de hoje da Fábrica dos Óculos são os óculos da Carmin, que chegaram aqui, todos eles, novidade e lançamento de primavera-verão. Quero mostrar para vocês, que eu adoro mostrar, o óculos que eu já adquiri para mim, que é esse aqui, que eu achei ele incrível. E ele tem também, neste modelo, rosê. Só que eu não peguei o rosê, porque eu já tenho dois rosas. Mas olhem como ele é lindo, gente. É maravilhoso, não é? Ele tem essa basezinha aqui reta, o que dá, assim, toda uma diferença. Além desses óculos aqui espelhados, vieram este modelo aqui, que também tá incrível, que tá lindo de morrer. Óculos mais daquele modelo mais tradicional, que tanto pode ser para homens quanto para mulheres. Um modelo aviador, um modelo mais gateado também, que é um charme, que tem marinho, tem preto. E assim, ó, vocês não têm noção o quanto o valor deles é bom, gente. Esse aqui, por exemplo, que eu tô mostrando pra vocês, ele custa em torno de 200 e alguma coisa. E é carmim, não é? Eu também gostei, adorei esses aqui, ó. Que são aqueles óculos para as pessoas que gostam de um óculos que passe desapercebido, mas que seja super chique. Então essas são as novidades da semana aqui da Fábrica dos Óculos, que é a coleção tanto de óculos solares quanto de receituário da Carmin, que é essa marca que a gente ama. A Fábrica dos Óculos trabalha com as melhores marcas do mundo inteiro. E aqui você encontra óculos masculinos, femininos e infantis. A Fábrica dos Óculos, além disso, possui laboratório próprio, o que consegue fazer um preço muito melhor para nós, com toda a qualidade. Afinal, a Fábrica dos Óculos conta com a assessoria do professor Enio, que é referência em ótica aqui em Porto Alegre, há mais de 30 anos. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Nós queremos você aqui para ver todas as novidades. Has it been a day or a week? As my eyes begin to close, I am walking in my sleep. Living in... Hora de vermos opções super confortáveis para ficar em casa. Seja para usar no final de semana, para dar de presente. Agora é muita época, agora, assim, que a gente quer presentear, né? Tem uns precinhos bons, né? Chinelinho desde R$49,90. Imagina! E depois umas camisolinhas R$75,90, R$89,89. Se fosse só preço bom, tem qualidade, né? Sim, e qualidade. Essa que é a diferença. Porque não adianta ter só preço bom e não ter qualidade, não, não é? Aqui não. E aqui na Sandra Tese, gente, a gente só compra peças de qualidade. E eu posso te dizer que eu tô encantada com esse conjuntinho, que tem um short. É um macaquinho. Ah, é um macaquinho! É. Eu achei que fosse não, blusa. Não. Aqui é um macaquinho, ó, gente. E olhem os cachorrinhos. Esse cachorrinho gatinho. Tem. Olha que amor! É. Não, uma e graça, tu, Sandra. Não, uma delícia. Uma delícia o tecido. É um tecido. A gente vai dar preço? Não, né? Acho que não, né? Hoje. Nem precisa, né? Então, assim, ó, gente. Um macaquinho é uma peça super gostosa pra andar em casa. Pra andar em casa e a pessoa veste e já fica bem arrumadinha, né? Bom, aqui, ó, a deixa Sandra te mostrar só outro, quer mostrar. Ai, eu amo essa estampa. Esse é macaquinho também, ó, gente. Outra cor, e olhem que cor doce essa aqui. Uma cor bonita. E muito esse daqui lindo. Também dá pra pôr um tênisinho. Com certeza, ficar, porque não tem nada de... uma estampinha uma assim estampa que sai direto na praia. Daí a gente vê esse pijama aqui com essa estampa que parece um azulejo português, não é, Sandra? Uhum. Olhem que graça, gente. Gente, a Sandra tá aqui na Ramiro Barcelos há muitos anos
e tem só peças, aquela pecinha boa, de qualidade, que a gente compra para durar muito tempo. Olha que amor. A semana passada eu tava com essa blusinha. É verdade. Lembra que eu tava, que eu gravei com essa blusinha? Não, vocês veem como a gente pode sair da roupa de casa pra rua. Pra rua. Esse daqui é a mesma coisa. Ó. É o mesmo tecido, parece um... Ele parece uma cedinha, né? Ele tem a mesma textura, assim, numa viscose, mas não amassa. Parece uma gostosa. Cedinha, né? E esse é um shortinho com uma regata. Olha que amor, gente. E ele é vazio justamente para não ficar... Não, isso sempre é uma peça bem-vinda, não é, Sandra? Quando a gente que vai ganhar de presente. De presente. Eu ganhei um pijama da Sandra de aniversário, que eu adorei, de liganete. Olha esse aqui, mas, que amor. Mas esse aqui é 100% original. Olha que amor. É uma graça. Bonitinho. Né? E esse aqui, às vezes, as avós não sabem o que vão dar para as netas. Dá uma... Um short dog. Olha esse aqui, Sandra. Esse daqui é um amor. É um amor, ah, gente. Parece um vestidinho. Esse aqui as meninas, mais assim, novinhas, amam. Bem fofinho, né? Essa dupla aqui, eu adorei, Sandra. Ó, tu segura o camisetão. E as gurias gostam muito desses camisetões. E a senhora. E olha também, aqui, gente. E olha que amor o detalhe. Olha a graça. Do short dog. Olha que amor. Parece um conjunto esportivo, né? E esse preço aqui foi esse preço, ó, 115, e esse camisetão, 95. Tu vê? Não, os preços ótimos. Esse é de Quem viscolar. É que disse que a gente não pode comprar qualidade com preço bom, não é? Olha essa aqui de viscolaicra, que tá maravilhosa. E por último, a gente tem esse aqui, que parece um vestido, que tem também o hobbyzinho pra combinar. Esse daqui é de liganete. É isso aí, ó. Tá procurando já os presentinhos pra final de ano. Vê aqui na Sandra Tese, que aqui tem aquele presente de qualidade e peças acima de R$45. É isso, Sandra? É isso aí. A gente espera todo mundo aqui, né? É. Na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Estamos de volta aqui no estúdio, eu com duas visitas assim especialíssimas, que é o Pedro Toigo e o Mugler. Que é esse sim é a visita mais especial. Não, olhem o que é isso aqui e olhem como ele está à vontade. Ele é assim o tempo inteiro. Pois é. Ele fica tirado. Gente, assim, ó, hoje o Pedro está aqui porque nós vamos falar das coleirinhas de piton, não é? Para os cachorros. E como todo mundo sabe, eu sempre digo aqui no programa, eu tenho muita admiração
pelo profissional, pela pessoa, e agora mais ainda, porque eu acho que não custa fazer o bem, não é, Pedro? Não custa. E essa é a finalidade dessas coleiras, não é? Que começou tudo com essa belezinha aqui. Ah, começou com esse bebezudo aqui, né? Que... Isso aqui é um folgado. Isso aqui fica... foi adotado. Não é? Eu adotei o Mugler, já faz quase 3 meses. E aí, eu tava passando um dia lá no Brick da Redenção. Aí eu falando ainda pro meu pai, porque eu já tava querendo há anos adotar um cachorro. Tu já tinha me dito. Eu já tinha te dito, né? E eu tava querendo adotar, queria adotar e não... E nada acontecia, assim. Daí eu, no momento certo eu vou adotar. E naquela semana, era uma semana antes ainda de eu ir pra Curitiba. Aí eu falei, ainda passando com meu pai, eu falei, bah, hoje eu não vou adotar cachorro, porque eu vou, semana que vem eu vou pra Curitiba. Bom, dito e feito, né? Do que disse que não mas ia é adotar. Mas é que eles escolhem a gente. Aí eu passei por ele, mesmo. Daí esse gurizinho aqui, ele me olhou e virou de... Gente, ele ficou assim, sério mesmo. Virou com a barriguinha pra cima, daí eu fiz um carinho nele, ele se levantou assim, eu peguei, eu falei, meu querido. Daí ele ficou, virou meu cachorrinho. E... Nem preciso perguntar do porquê do nome. É, o nome do estilista que criou meu perfume, né? Que eu sou apaixonado. E... Só que eu achei muito interessante, porque eu sempre mandei muita foto pra adotante, pra moça, Ana Paula Schmidt, que foi quem fez um repasse, que ela tem uma ONG chamada Cusco Amigo, que é uma ONG muito legal, ela trabalha há mais de 18 anos com... recolhendo cachorros de rua, castrando, vacinando, e que é uma casa de passagem, né? Daí para poder fazer para poder fazer a adoção depois. E aí, quando ela me viu, eu tava preenchendo os papéis dela, olhou para mim, ai, não tem que preencher papel nada. E tirou coisa assim, ela, gostei de ti e tal. Eu falei, deu, querida. Daí eu adicionei ela no Facebook, saí mandando foto do Mugler, assim, ao longo do tempo para ela. E comecei a ver no Facebook... Todo dia ela tá com algum animal adotado. Todo dia ela tá com algum bichinho que ela acha na rua, chovendo, independente, ou que o bicho é maltratado. E ela sempre pedindo muita ajuda para as pessoas colaborarem, para as pessoas ajudarem a pagar alguma castração, ou pagar alguma vacina, ou algum cachorro que esteja com alguma doença, algo para fazer alguma cirurgia específica. E eu pensei e deu bom. Como é que eu posso ajudar? Porque eu acho que... Eu pensei em duas coisas. Eu preciso ajudar... E fazia horas que eu tinha pedaços dos pitons parados na loja dos sapatos que eu fazia, e pitom, e crocodilo, e pirarucu, e avestruz também. Retalhos que eu não posso botar fora, é um pecado botar fora, e eu não tinha o que fazer. Aí eu pensei, vou fazer uma coleção beneficente, que daí aqui dá pra ver um pouquinho, né? Olha que show! Não, hoje a coleira do Mugler tá combinando com o meu tênis. Olha que luxo! E daí dá pra fazer a seleção da cor, inclusive do escolhendo com a cor do sapato da cliente. Se a cliente faz o sapato de uma cor, a gente pode fazer a coleira da mesma cor. É bárbaro, Pedro, é bárbaro, mas muito mais bonito é a atitude, eu acho, porque... O valor é todo revertido. Eu acho que isso faz tão bem pra gente, não é? Faz mais bem pra gente, eu acho, do que pra quem recebe, é verdade. Não é? E o legal é que com o valor do conjunto da guia com a coleirinha... o valor dá pra fazer quase 3 castrações. Imagina. Dá pra fazer 2 castrações e meia. Ou uma castração e uma vacina, o valor... elas custam R$250, né? É o preço, elas estão disponíveis em todas as combinações de cores que vocês possam ela imaginar. Ela completa, custa 250. 250 é o conjunto completo. Tá, e dá até pra brincar, assim, botar uma colorida. Exatamente, tu escolhe, que nem hoje o Mugler tá com uma de pirarucu nude com a guia verde. E com a certeza de que tu tá comprando uma coleira super resistente. Super, isso ela aqui dura é... a vida inteira. Sim, é uma, né, ela é uma coleira feita em piton ou pirarucu, ela é em couro exótico e com o forro dela é em pelica capelina. Não, e olhem aqui, então, ó, gente, a alcinha, o mimo que é, tem o ossinho. A gente doa junto o ossinho também. Olha que graça, que dá até pra mandar colocar o nome do cachorro. Dá pra pôr, eu botei no do Mugler, não nessa daqui, na outra que ele tem, eu mandei botar o nomezinho dele. Sim, ele deve ter vários. Tem, coitadinho. Eu fiz várias assim pra ele, ele adora, e ele é o embaixador, né, ele tem que usar.
Então, assim, ó, gente, a ONG é Cusco Amigo, não é, isso, Pedro? Todo mundo procura a página no Face, quem quiser ajudar com alguma coisa, seja com ração, com tudo que quiser ajudar, tudo com, é bem-vindo. Tudo é bem-vindo, é? Porque ela é uma mulher super do bem, assim, a Ana Paula, claro, trabalha 18 anos recolhendo, retirando os animais da rua e fazendo esse tratamento. E eu acho isso muito legal, porque ela dedica uma vida para os bichinhos e, infelizmente, as pessoas não dão muito valor para isso. E é muito triste, sabe? E quem as pessoas tem um bichinho sabe. Sabe o que é. E ainda mais a gente que adota, que é uma gratidão, é um amor sem fim. Esse aqui parece, olha, quase uma planta. Não, ele está sempre agradecendo. Sempre. E a gente, eu acho, fica muito mais feliz até do que eles, porque fica. Eles fazem tão bem pra gente. Ah, ele me faz muito bem. Eu adoro ele. Eu tenho dois adotados também, dois vira-latas. Uhum. E sou tão feliz com eles que tu não tem. Eles são os amores, eles sabem que tu tá ali, que tu tá ali pra ajudar, que tu não tá pra fazer mal. E acho que foi uma atitude que eu encontrei de conseguir fazer os pets ficarem mais bonitos, claro, de conseguir ajudar essa pessoa que precisa bastante desse amparo, que é um valor, com uma certeza, quantia bem significativa. E acho que também consigo fazer um reaproveitamento, uma reciclagem parte, bacana. Não é, Pedro? Exatamente. É isso que interessa. Porque eu acho que às vezes doar o dinheiro por doar é muito vago. É. Lógico, se tu não tem como outra... Eu acho interessante tu fazer a doação e tudo, mas eu acho que se tu tem às vezes um serviço, claro, que tu pode mobilizar, por exemplo, algum produto ou algum serviço que tu pode mobilizar, que nem tu aqui que tá cedendo espaço pra gente poder mostrar essa coleção nova beneficente, sabe? Acho que a gente ajudando dessas, claro, maneiras pra fazer as pessoas... Não, eu acho até que a gente tem que convidar a Ana Paula pra vir aqui. Eu acho. Pra falar da Cusco falar comigo, com ela. Não é? Trazer uma turminha aqui que a gente adora ficar fofando. Uhum. Que eu acho que tem muita gente lá do outro lado que gostaria de ajudar, às vezes não sabe nem como, é, não é, Pedro? Exatamente. E a gente tem essa possibilidade, tanto Pedro, nós aqui no programa, uhum, de poder contribuir da forma que a gente pode também, não e é? E sem contar que assim, ó, junto disso, eu acho que eu fiz justamente no final do ano, pensando agora nessa época bem festiva. Claro. Porque às vezes tu quer dar um presente de Natal, super tu presente. Tem. Nossa, imagina pra um amigo secreto. Mas... Tu sabe que a pessoa tem um gato, um cachorro, qualquer outro animal que tenha, entendeu? Tem gente que tem porquinho, tem gente que tem de tudo, então daqui a pouco é um presente bacana de tu dar pra pessoa. Com certeza. Pra alguém que tem um pet que ama, né? Eu acho que fica... É, e hoje, assim, ó, ele veio falar da Cusco Amigo, ele veio falar das coleiras, mas é claro que a gente vai falar de Pedro Toigo também, tu deixa? Vamos falar hoje, vamos falar um pouquinho Pedro, também. Pedro, falar em presente de Natal. Vocês têm muitas peças bacanas para presente de Natal, muitas não é? Muitas peças bacanas e com um preço super legal. Bem acessível, então, não por é? Exemplo, assim, agora eu fiz uma coleção bem grande de carteiras, porta-cartões e porta-passaportes. Porque assim, ó, vamos ser sinceros, né? Agora é final de ano, a gente tem, por exemplo, amigo secreto. Daí tu, às vezes tu tem uma festa da família, só que tu não quer comprar um super presente, ou não quer disponibilizar uma verba muito grande, claro, para comprar um presente... Porque hoje em dia tá tudo tão caro, né, Dinda, é que daí fica complicado. Então, eu acho que eu fiz peças já com preço mais acessível, com valores que começam... A pessoa ganha um Pedro Toigo, não tu é? Tu tem uma peça de luxo numa embalagem linda, de cor exótico, que todo mundo deseja. Quem e peças gostar, que custam a partir de R$100, então... Imagina. Por exemplo, tu pode comprar daqui a pouco um porta-cartão bacana por R$100, assim, sabe? Daí tu dá, claro, de presente pra alguém... Ou dar de algum amigo secreto, também tem as carteiras maiores, daí o valor vai variando, né? Lógico, mas eu fiz essa coleção nova só pra, assim, pensando bem nessa época de final de ano. É, e pra aqueles maridos, vamos grifar embaixo, que querem dar uma coisa melhor, tem bolsas, tem sandálias, tem bolsas, tem sandálias, tem amantes, tem muita coisa linda, não é, Pedro? Tem muita coisa. Olha, gente, os pedidos, infelizmente, agora os pedidos no final mas de ano mas tem coisa já... em pronta entrega lá. É, os pedidos encerram agora no final da semana, né? Sim. Os pedidos da... Assim, pra poder pedir e receber até o dia 8 de dezembro. Sim, pra dezembro, fazer sob encomenda. Sob encomenda, isso. Mas nós temos muito estoque, a gente tá com um estoque bem grande e é limitado, infelizmente, sim, mas é bem grande e dá pra, com certeza, vocês darem um pulo lá na loja e conhecer. Não, e claro que quem vai primeiro, não é, Pedro? Tem mais possibilidade de encontrar o seu número, no caso. Porque sapatos, todo dia, né? Com certeza, porque todo dia, graças a Deus, né? Tá, o fluxo tá bem grande, as pessoas estão consumindo bastante. É, mas isso é resultado, assim, de um trabalho bacana
faz. Obrigada. Eu acho que tu faz um trabalho muito respeitoso com o cliente. Isso é super importante, né, Pedro? Muito. Eu tomo muito cuidado para, por exemplo, assim, ó, quem não conhece, for lá na loja, vai chegar, vai ser recebido pelo Mugler, porque isso aqui é o cão de guarda, ele tá sempre lá. Ah, põe sombra nisso. E, bom, quem me conhece sabe que eu sou assim, eu não deixo, eu não vendo o que eu sei que a pessoa não vai usar. É. Então, todas as minhas clientes, a grande maioria, eu já conheço o guarda-roupa, já sei mais ou menos como é que funciona, e a gente acaba cada vez mais criando peças funcionais. Eu podia muito bem simplesmente pegar e vender por vender, mas acho que não é Pedro, esse o meu vai conceito. Me desculpar, mas eu acho que tu me mentiu a tua idade. Por quê? Porque ele não tem um pensamento de um guri da idade dele. Ele tem só 22 anos. Sou bem novinho. Não é verdade, Pedro. As pessoas olham e ficam apavoradas. Porque ele pensa nisso, ele pensa naquilo que a pessoa vai usar, naquilo que a pessoa vai aproveitar. Eu acho que se tu vai fazer um investimento numa peça de qualidade, numa peça bacana, eu acho que não tem porquê fazer uma peça que tu vai usar uma vez. E essas peças todas têm o certificado do IBAMA, não é? Todas. Isso é importante falar. Ah, é muito bom. Foi bom até tu ter comentado, porque tem muita gente que tem a dúvida. As nossas peças são todas legalizadas. Nós temos mais de 100 lacres nacionais e internacionais dos órgãos de inspeção ambientais e todos os outros órgãos. E nós também trabalhamos apenas com curtumes especializados, onde a gente sabe que não há maltrato dos animais, onde mais de 90% desses animais, quando morreram, né, foi ou por morte natural ou por alguma morte que acontece. É importante a gente falar, porque até é irônico, porque nós estamos falando em ajudar animais. Os bichinhos, e tu tem um produto de pele exótica, né? Por exemplo, para quem não sabe, a própria Piton lá na Ásia é como se fosse o nosso gado. Porque em muitos países, como Indonésia, como outros vários países, o gado lá é sagrado para eles. Sim. Então, a carne que eles consomem é a carne da cobra. E a gente está lidando com uma questão cultural, é a mesma coisa. Eu não, ninguém pode. E a pele da cobra é descartada, é posta fora, Dinda. As pessoas. Existem trades e curtumes especializados que fazem essa captação da matéria-prima lá, direto com a matéria-prima que é jogada no lixo. Esses pitons que vocês estão vendo são peças que são jogadas fora, que a gente faz uma captação, faz um tingimento, passa por um processo bacana, de extrema qualidade, durabilidade, né? Até que não acaba nunca. E não acaba nunca, né? Não acaba nunca. E a gente lida muito com essa questão cultural do consumo da carne. Que isso é algo mundial, é algo que está desde a pré-história e vai demorar muito ainda para a gente conseguir desvencilhar. É a mesma coisa que tu chegar para um gaúcho aqui e dizer para ele, para de comer churrasco. Ou não consome couro. Chega em Novo Hamburgo e diz, parem de fabricar sapato de couro. Não é assim que a coisa funciona. Sem dúvida. A gente tem uma questão cultural e é muito mais prejudicial o couro, seja ele de qualquer tipo, se decompor na natureza, ser jogado na natureza e se decompor ali, do que ele ser reaproveitado de uma maneira bacana e sustentável. E eu acho que a sustentabilidade também está na mão de obra. Porque enquanto muitas pessoas querem produtos veganos ou produtos zero consumo animal, assim, que tem zero insumo animal, né? Acabam comprando peças made in China, aí acabam comprando da China, aí mão de obra escrava, daí tu compra uma peça por 40, 50 reais, de uma mega marca. Tu acha que custa quanto fazer uma peça? 10, 15 centavos. Para aquelas pessoas, aquela gente morre de fome, eles são escravizados. E a minha mão de obra é uma mão de obra qualificada, assim como de muitos outros curtumes. E como de todas as outras pessoas que trabalham com couro exótico também, a mão de obra é muito especializada. E eu acredito que, assim como eu, existem muitas outras pessoas que têm esse cuidado. Então, a gente cuida muito para que a mão de obra, a gente conheça o nosso fornecedor, a gente conheça os funcionários, os artesãos, as pessoas que estão ali por trás. Isso é muito importante. Por isso que quando a gente compra o Pedro Toigo, não é só o Pedro Toigo, vem todo um conceito junto, não é, Pedro? É um conceito importantíssimo. Bacana, né? E eu acho muito importante, porque hoje em dia a gente está numa fase de fast fashion. Então as pessoas vão na Zara, na Renner, na Riachuelo, compram roupa rápida. Eu compro também, todo mundo compra. Mas eu ultimamente estou valorizando muito os estilistas locais, os artesãos locais, as pessoas que têm
suas fábricas e seus escritórios aqui no Brasil, pelo menos, ou nos países juntos aqui da América Latina, ou de qualquer outro lugar que eu sei que tem um pensamento parecido com o meu. Eu acho que tem uma turma muito jovem agora de empreendedores, sim, e de estilistas e de designers e de criadores. Sim, nós trouxemos aqui então, o Victor Kaiser, que foi apresentado por ti, que é incrível. O Vi é um amor, é um amigão super meu. Super bacana, faz um trabalho lindo, né? Nossa, e ele foi apresentado por um outro amigo que eu não conhecia o trabalho dele, bom, quase não preciso nem dizer que eu enlouqueci. É incrível também. E acho que a gente tem que valorizar. É, assim com como, certeza. E assim como eu acho que, por exemplo, existem outras pessoas que também trabalham com cor exótico e que têm um trabalho diferente do meu, trabalham de outra maneira, mas que têm um pensamento que nem eu. E que eu acho com isso certeza. Muito bacana. Acho que é legal agregar sempre e a gente olhar e unir forças, porque sozinho a gente não chega a lugar nenhum, entendeu? Então... Isso que ele é o orgulho da Dinda. Pedro, pra quem não sabe, ele não é meu afiliado. De sangue, assim. Ele é afiliado do coração. É verdade. Não é? Pedro, eu adorei te ter aqui, tu sabe também, que eu adoro sempre gravar contigo. Essa figurinha aqui, ó, que é a coisa mais doce desse mundo e que teve uma super sorte. É encontrar o Pedro no caminho dele. E eu tive sorte de eu ter encontrado ele no caminho também. E assim, ó, gente, vamos ajudar. Quem quiser comprar, é só ir ali no ateliê do Pedro Toigo, que fica na Barão de Santo Ângelo, no Beco da Barão, quase esquina com a Hilário Ribeiro, bem no fundo do Beco, não é, Pedro? Isso, é só chegar no fundo, à direita, sobe a escadinha. É não tem e erro. E a gente vai estar ajudando, assim, pessoas que... também dão a sua vida para ajudar. Dão sua vida para ajudar. Estilos. Eu acho que é um trabalho bacana e se tu tá querendo ajudar também, esse valor não precisa ser à vista, esse valor pode ser parcelado no cartão. As taxas são todas cobertas por mim, é uma doação que a minha empresa tá fazendo. Então, acho que quanto mais pessoas quiserem ajudar e também se quer ajudar e não tem um valor, um montante, um valor total, paga com o valor que tem disponível e vamos ajudar, vamos fazer isso acontecer. É isso aí, gente. E é assim que a gente finaliza o programa de hoje. Mas amanhã nós temos um novo encontro às 11 da manhã. Até lá.